meus amigos, bom dia. Dá uma olhada nesse defeito que chegou pra gente aqui, um cruiser. Olha o barulho que ele faz ao girar o volante. Dá uma olhada. Gente, vamos desmontar e vamos fazer um reparo. Dá uma olhada aí o estralo que ele dá. Quem tiver esse defeito aí pode mandar pra gente, que a Talento resolve. A direção certa é aqui. Tá aí, galera, foi substituído os componentes do motor sem nenhum barulho. Agora eu vou fazer a programação do sensor de ângulo. Mas é isso aí, galera. Vou fazer a programação, vou mandar pra vocês aqui como que faz com o scanner. Já sem o barulho, tá? Aí, galera, luzona acesa. Eu entrei aqui, ó. Vou até voltar aqui pra vocês verem um pouquinho, pera aí. Deixa eu fazer o reset da direção, ó. Reset da direção. O motorista deve ser aberto, fechada, tal. Vamos confirmar. Remova a chave. Abre a porta. Abre a porta e confirma. Vai fazer a programação. Agora vai demorar 40 segundos. 45. Esse é o processo de calibração do sensor de ângulo. Esse carrinho aqui já deu muito trabalho pra gente. Ainda dá, mas graças a Deus a gente recebe esse carro do Brasil todo. É carro no guincho que chega, às vezes só a caixa. Graças a Deus o nosso serviço está sendo reconhecido aí. É isso aí, galera. É difícil. Eu já até pensei em desistir, sabe? Tanta dor de cabeça que eu já tive com o carro, mas temos que persistir, né? Não adianta. Operação finalizada. Luz apagou. E é isso aí, galera. Quem precisar do serviço, pode procurar a gente. Estamos dispostos a ajudar e a resolver qualquer tipo de defeito em direção elétrica. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus.